assim, eu tô vendo. Onde já se viu uma roupa, desse tamanho pra cantar no Ministério de Louvor? Ela gosta de estar desnuda. Jezabel maldita, cada passo que dá é cercado de luxúria. Eu posso portar uma coisa dessa? Calma, calma, minha menina. Estamos apenas começando. Você precisa ver mais. Atende para o Raul, que está ao lado dela, me diga o que vê. Raul? É, sempre pareceu ser um bom rapaz, né? Andava na linha, sempre bom. Mas eu conheço esse menino, ele tá, ó, sempre ao lado da Jezabel. Sinceramente, sabe o que eu acho? Eu acho que ele bancou o acolhedor, sabe, pra enturmar novatas. Mas pra mim a intenção dele tá claríssima. Eu vejo como ele olha pra ela. Ele até devora com o olhar, tá sempre ansioso pelas roupinhas e decentes dela. Aposto que eles fornicam as escondidas enquanto todo mundo se considera exemplo de pureza. Muito bem, mas e o Ministério da Recepção? Me diga o que você vê. Ministério da Recepção, né? Sei. Um bando hipócrita e falso. Sabe que eles sentem pelo pessoal que eles cumprimentam na entrada da igreja? Desprezo. Isso que eu percebo aqueles sorrisinhos falsos na cara deles. Mas a minha santidade, os meus olhos abertos permitem que eu me engane, não. E o Ministério de Louvor, então? Só querem aparecer. É só isso que eles querem. Eva, o que acha que você está fazendo? Onde você acha que irá chegar, dando ouvidos à sua natureza pecaminosa? Bem, seja sincera comigo. Você realmente crê que a sua visão mostra a realidade? Assim. Senhor. Bem, não minta pra mim, pois sou o Espírito Santo. Saberei se estiver mentindo. Venha, vejamos Mila então. O que influenciou sua visão? Inveja. E por que você acha isso? Sim, senhor, eu tenho certeza que é isso. Desde que ela chegou, ela tem se destacado, ela se dedica, ela é dedicada, ela trabalha. Participo de todas as atividades que podem na igreja. Ela ganhou a admiração de todos. Eu invejo, senhor. Calma. Vejamos ainda agora, Raul. O que você me diz sobre ele? Cobre esse ciúme, senhor. Mais uma vez, por que acha isso? Porque nós sempre fomos os melhores amigos. E assim, eu sempre fui... Ele realmente sempre foi acolhedor, enquanto eu sempre estive muito confortável no meu seleto grupo de amigos. Alguém que a gente nem sabe de onde vem, quanto mais a nova convertida como Mila, sei lá de onde ela saiu. Eu confesso que ultimamente eu nem conversava com ele assim tão frequentemente, mas ele era meu, senhor! Eu agora entendo. Além da cobiça e do ciúme, há também o egoísmo, senhor. E agora, veja ainda os irmãos da recepção. O que me diz sobre eles? Pura malícia gratuita, senhor, eu sei. Quanto aos irmãos do Ministério do Louvor, os motivos vagos de todos que eu já confessei. Não dá inveja ao egoísmo. Ei, não seja tola. Estão todos te prejudicando. Ninguém se importa com você. Veja, você pode até ter errado, mas onde está o amor? A compaixão e o perdão desses hipócritas. Farsa, é isso que eles vivem. Uma farsa. Ninguém se importa realmente com você. Ninguém vê o que se você esteve realmente errado, Eva, não te dão nada. Chega! Eva, você realmente acredita no que ela disse? Eu não sei, senhor. É tão mais fácil pensar dessa forma. Então me responda. Há quanto tempo você não tem lido a Bíblia? Há quanto tempo você não tem aplicado no seu dia o que você aprendeu? Muito tempo, senhor. Há quanto tempo você não tem orado? Não tem conversado com o Pai, colocado diante dele as suas necessidades, ansiedades, ou até mesmo a vida dos irmãos com os quais você deveria se preocupar. Quantas vezes não tem olhado com intensa maldade, legalismo, inveja e cobiça para seus irmãos? Ou mesmo com quantos deles tem se preocupado em edificar as suas vidas? Mas uma coisa, Evas, quantas pessoas
têm sido trazidas a Cristo por sua causa.